É, galera, olha como tá o lago. O lago que eu faço os vídeos. Seco, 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 seco. Olha a fumaceira. Eu vinha bem mais cedo pra ver se eu pegava mais a papá, mas tava tanta fumaça que tava ruim até pra respirar. Eu achei melhor ser um pouquinho mais tarde. A fumaça tava muito forte de mais cedo. Essa margem ali é onde eu pesco de caniço dentro do gapó. Eu pego tudo, matrinchã, pacu, aracu, pirapitinga, ruelo. Mas infelizmente está desse jeito ainda. E ainda tem uma parte do mês para secar. Tentar sair, se eu não conseguir sair eu volto para casa. Passar mais tempo tentando do que pescando. Baixo, baixo, baixo. Água suja. É, galera. Bom dia, meus amigos. Olha como tá o lago. Aqui dá uma volta aqui dentro do gapó. Logo que eu faço os vídeos, vamos ver o que, que vai dar, né? E... tá, o rio tá enchendo. Seco, tá naquele nível que os peixes dão meio que uma sumida. Olha a fumaceira. Vamos ver se você pega alguma coisa. Eu vinha bem mais cedo, vai ver se eu pegava mais a copa, mas tá com a paisagem. Tá um até pra respirar. Abençoado para morar aqui num local desse. Tem um pouquinho mais tarde. Vamos lá. Uma tarra muito forte de cedo. Aí, galera, aqui é onde eu pego o pirapitinga. Essa parte aqui. Pirapitinga, era com cabeça gorda. Matrinchã. Vou arrumar uma corda para vir puxando ele. As duas cordas. Não dá nem para acreditar. Que fica desse jeito. É muita água. Água demais, só muita água mesmo. Radiador ali de motor. Aí, galera, aqui é onde eu pego o pirapitinga. Essa parte aqui. Pirapitinga, era com cabeça gorda. Matrinchã.
pegou. Tá com uma corda pra puxando ele. Pegou uma bonita aqui, rapaziada. Pegou uma bonitona mesmo. Se não quebrar o anzol e nem a linha. Essa é bonita. Calma aí, cansa logo aí, rapaz. Calma lá. Vai quebrar a linha assim. E a faixa ali não. Calma aí, rapaz. Calma. Cansa logo. Não, não cansa, vai, cansa. Que fica desse jeito. Não vai se engatar em nada, por favor. É muita água. Essa é bonitona. Água demais, é só muita água mesmo. Calma aí, rapaz. Vai embora. Cansa logo. Cansa, cansa. Radiador ali de motor. Olha aí, dá-me de banho que eu tô com calor. Tá bom pra ti, Chico? Bora. Vem. Vem. Fazia muito. Fazia muitos anos que eu não vim aqui quando tava desse jeito. Muitos anos mesmo. Acostumado a vir aqui só quando tá cheio. Vim aqui quando era molequezinho. E tá muito, muito diferente. Tem os pessoal ali com arte, não sei se vocês estão atrás de pirarucu. Tá muito, muito diferente. Tem os pessoal ali com arte, não sei se vocês estão atrás de pirarucu. Olha isso, galera. Um lagozinho ali, ó. Cara, muito bonito. Muito bonito mesmo. Tá faltando pegar peixe. Também eu vi muito tarde aqui. Essa fumaça. Não deixa eu sair de cá cedo não. Tá conseguindo mal respirar, meu. Cercaram um pirarucu aqui, ó.
cercaram um pirarucu. Não sei se vocês não querem tirar porque eu tô filmando, tô com medo de eu filmar. Aqui não tem lugar pra ficar na sombra. Aqui não tá nem correndo, aqui corre que só desgraça. Sardinha, eu acho. Piaba vai pulando fora d'água, ele vai repetindo a piaba. Aqui não tem lugar pra ficar na sombra. Queria muito mostrar esses caras tirando esse pirarucu dessa malhadeira, mas enquanto eu estiver filmando, eles não vão tirar não. Aí tem lá um pirarucu dentro da malhadeira. Querem tirar. Cercaram um pirarucu aqui, ó. Cercaram um pirarucu. Não sei se vocês não querem tirar porque eu tô filmando, tô com medo de eu filmar.
Ai, ai, será que eu vou agora? Será que eu vou depois? Será que eu dou um tempo ali na sombra? Que sombra!